corvina foi apanhada numa altura em que andava aí muito peixe na nossa costa, muitos robalos. Inclusive eu, nos dias anteriores, tinha andado a fazer boas pescas de robalos, a apanhar 2, 3, 4 robalos de bom tamanho por cada dia. E sabia que mais gente andava a apanhar muito peixe também. Portanto, sabia que era uma altura boa de peixe, estava confiante que podia fazer uma boa pesca e andava precisamente à procura de robalos na laminária, no meio da alga. Cheguei a um sítio em que tinha umas pedras altas, ali umas pedras com 2 metros talvez, 2 metros e tal, em forma de U, e vi a corvina parada no meio, a descansar, abrigada da corrente e da ondulação, e completamente imóvel. Pronto, foi, eu tive tempo para pôr a câmera a gravar, tentei mergulhar o mais silenciosamente e o mais calmamente possível em direção a ela e tentei dar o tiro no apagador. Ela estava de frente para mim, seria um tiro relativamente fácil, foi um bocadinho ao lado, um dedo, dois dedos ao lado. Ela não morreu imediatamente, e o que fez com que eu ainda andasse ali a reboque uns minutinhos, mas pronto, o tiro não apagou completamente, mas deixou-a atordoada, tanto que ela... Passado 3 minutos, 2 minutos e meio de luta e de reboque e de muita adrenalina, acabou por vir parar à minha mão, consegui deitar-lhe a mão na guelra e pronto, e fiquei com a certeza que esta era minha e que ia comigo para casa. Quando estava no mar, reparei que o fio da arma estava ligeiramente roçado no sítio onde prende o arpão. Isto fez com que eu não pudesse puxar muito pelo fio, pois podia partir a qualquer momento e eu ia perder o peixe. Então, não queria que a corvina estivesse a rebocar o peso completo do meu corpo e fui a nadar atrás dela, a tentar acompanhá-la, sem puxar muito pelo fio. Puxava só o suficiente, de maneira a que ela se fosse cansando com a força que estava a fazer. Felizmente o fio aguentou, não partiu, pois seria muito triste perder um peixe deste tamanho e logo por o material falhar. Para além disso, estava a caçar com uma arma de 75, só com um elástico, e estava com medo que a barbela não tivesse passado e que o arpão se pudesse soltar a qualquer momento. Assim que consegui agarrar no arpão, empurrei-o para a frente, com força, para ter a certeza que a barbela passava para o outro lado do peixe.